gente. Tá, começou com essa música, eu vou dar parabéns pro Fred. Fred está fazendo aniversário hoje, o nosso motorista que também está na foto, vestido de boto. Parabéns, Fred, muita alegria. Ai, tá vestido de capacete. Muita alegria, muita felicidade. Fred Rocha, quem vende slime pra gente aqui, viu? É o Fred Rocha já. Fred Rocha, um beijo pra você, meu amor. Lembrei de Fred Rocha, repórter. Fred é quem vende slime por aqui pelas redondezas da TV. Quem quer slime é com o Fred, tá? Parabéns, muitas felicidades, muita alegria pra você, viu, Fredão? 11 horas e 5 minutos. Você que está do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, não se esqueça de mandar sua foto, mandar seu vídeo. Manda pra gente o seu recado que a gente está esperando você. Ameaça de greve dos rodoviários. Atenção, você que está aí do outro lado. E essa ameaça de greve já é para a próxima sexta-feira. Cobradores e motoristas exigem ajuste de pelo menos 5% dos salários. Prestem atenção, porque sexta-feira a cidade pode parar. Quem traz os detalhes dessa história para a gente é a Meixa Piama. Pois é, foi isso mesmo. Esse anúncio foi feito pelo Sindicato dos Rodoviários depois de uma assembleia extraordinária na manhã desta segunda-feira. Cerca de 100% da frota de ônibus que atende a cidade de Manaus deve paralisar na sexta-feira. Os trabalhadores reivindicam 5% do aumento salarial, a permanência do intervalo do almoço e a manutenção dos cobradores em seus postos de trabalho. Essa questão do intervalo dos cobradores foi levada até o Tribunal do Trabalho, que a categoria acha um absurdo, onde muitos trabalhadores chegam adiantado na empresa e a empresa acaba dando como se fosse intervalo esses minutos adiantados. Caso não haja acordo, a paralisação está prevista para sexta-feira, às 4 horas da tarde. A gente espera que esse caso seja resolvido. O que não pode é a população ficar à mercê e prejudicada sem a frota de ônibus. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Meixa Piama. Quer dizer que se o caboclo chegar antes para trabalhar, ele ganha já o intervalo dele? Que isso, gente? Que história é essa? Que história mais sem pé nem cabeça é essa que a gente está ouvindo da Meixa Piama? E a destaque que a gente está trazendo para você sobre essa possível paralisação dos rodoviários na próxima sexta-feira. Eles pedem um ajuste de 5% e estão pedindo outros direitos também. Os rodoviários não têm só problema de salário, não têm só problema de verba trabalhista. Eles também têm problemas nos carros. A gente vai ao vivo agora lá com Juliano Couto, que está na Câmara Municipal de Manaus, onde está acontecendo uma audiência já discutindo a possível greve dos rodoviários. Juliano Couto, me conta. Olá, Márcia Lasmar, bom dia para você. É isso mesmo, a população já começa, Márcia, a ficar preocupada com essa possível paralisação na sexta-feira aqui em toda a capital, em toda a cidade de Manaus, com 100% da frota possivelmente parada. E aí o assunto está sendo discutido aqui na Câmara Municipal de Manaus desde ontem, na verdade. E aí a gente já tem informação aqui do vereador Josildo Oliveira, que é quem está encabeçando, junto com o Sindicato dos Rodoviários, essa possível paralisação. Mas a gente também já tem a informação que a própria Comissão de Transporte da Casa ainda não foi oficialmente notificada sobre essa situação. Eu vou conversar aqui com o Diego Afonso, que é vereador do PDT. Vereador, muito bom dia para o senhor. Até agora a gente não tem essa confirmação por parte aí, né, do próprio presidente da Casa em relação à Comissão de Transporte, né? Bom dia a todos, exatamente isso. A gente acompanhou os noticiários, né? Desde ontem vim acompanhando. Eu tive um diálogo ainda há pouco com o vereador representante dos rodoviários, Jailton, e ele não me confirmou, né? Não me deu de forma oficial a possível greve. Então o que nós estamos fazendo perante Câmara e a Comissão de Transporte e Mobilidade Urbana é acompanhar, de fato, se terá ou não a greve, intermediar isso. A população não pode passar por mais esse prejuízo ao invés do que já vem passando, ao contrário do que já vem passando diariamente com o transporte coletivo precário. E a nossa missão aqui é apontar soluções, caminho, não dificultar ainda mais a população manauara. Também a Comissão de Transporte fez um trabalho na semana passada em relação aos próprios ônibus, em relação à manutenção, à qualidade dos coletivos, né? Nós, vereadores, vamos ser cobrados diariamente. E sexta-feira nós estivemos no IMU, ultimamente no Instituto de Mobilidade Urbana, que foi recém-criado aqui na Câmara Municipal de Manaus, Poder Executivo. E o diretor-presidente interino, Franklito, nos recebeu e nós fizemos alguns questionamentos. E um deles foi o requerimento apontado pela Comissão de Transporte e Mobilidade Urbana da Casa sobre a manutenção dada ao sistema como todas as empresas. E ele nos
oficializou de fato, e isso nos comprometeu em dar prosseguimento a esse requerimento, ao pedido que a Casa fez e a Comissão fez. Agora, mudando um pouquinho de assunto, mas ainda falando sobre transporte coletivo, Márcia, a gente tem informação, né, de que foi deliberada ontem aqui na Câmara Municipal de Manaus, né, uma forma de que as pessoas que trabalham, que funcionam, que entram nos transportes coletivos e que precisam da bilhetagem e que pagam aquela meia passagem ou precisam da gratuidade, agora tem um serviço que pode identificar esse passageiro através da leitura facial. Como é que vai ser feito esse trabalho aí, se for aprovado? Essa PL é do vereador Jailton, né? Eu acredito que tudo que for de benefício ao sistema, e eu acho que a identificação facial foi deliberada ontem, esse projeto do autor Jailton aqui, e tudo que for de benefício para facilitar a gestão de bilhetagem, dar transparente, segurança e celeridade ao usuário do transporte coletivo, nós vamos apoiar. A Comissão de Transporte também dará celeridade, entende que isso é mais uma forma de gestão e a PL vai ao encontro de facilitar e organizar ainda mais o sistema que vem sendo precário na nossa cidade. Vereador Diego Afonso, do PDT, muito obrigado aqui pela sua participação no programa agora. E olha, só lembrando que aí os trabalhadores estão reivindicando, né, melhorias salariais e uma outra situação que seria aí nos fins de semana, alguns ônibus que estariam circulando pela cidade de Manaus sem a presença do cobrador. A gente vai continuar acompanhando, Márcia, né, toda essa movimentação aqui na Câmara Municipal de Manaus. E agora eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juliano Couto. É como eu sempre digo para todo mundo que acompanha aqui o nosso programa da comunidade. A situação dos ônibus aqui na nossa cidade é uma bomba com um pavio que já está curtinho. Daqui a pouco vai explodir, vai perder o controle. E por que que eu digo isso? A gente sempre conversa aqui com relação aos direitos trabalhistas dos cobradores e motoristas. Vez ou outra, eles fazem paralisações de alerta e pleiteiam os direitos deles, que na maioria das vezes não estão sendo cumpridos. E aí, vez ou outra, a gente vê um ônibus batendo, perdendo o controle, pegando fogo no meio da rua, sem do nada, independente de qualquer tipo de acidente. Então o transporte público na cidade está precário. E se não for tomada uma providência urgente, vai colapsar, vai entrar em colapso. E não é de hoje nem de ontem que a gente está alertando sobre isso. Cobrador e motorista, quando param, a gente só percebe, só lembra que tem o transporte público e só se ofende, se magoa, quando o cobrador e o motorista paralisam as atividades. Aí fica todo mundo em cima do cobrador e do motorista, chateado, aborrecido. Mas e cadê os ônibus com qualidade, com técnica, funcionando com segurança para os passageiros e também para os pedestres e para os outros motoristas da rua? A gente teve um caso aqui que o motorista do ônibus perdeu o controle do veículo por problema de pane mecânica, só pode ser porque ele perdeu, derrapou e saiu cruzando e pegou um Fiat, um carro num posto de combustível. Que é isso? Que situação é essa? E quando pega fogo do nada, no meio da rua, no meio do trânsito? Não, vamos lá, vamos sentar, conversar com empresários, conversar com motorista e cobrador e resolver a situação do transporte público aqui na cidade, aqui na capital. 11 horas e 12 minutos. Tem manifestação também dos enfermeiros e técnicos de enfermagem. Eles estão protestando em advertência hoje com o objetivo de reivindicar o pagamento de salários atrasados há pelo menos 5 meses. A gente confere nas informações de Samara Maciel. Os funcionários terceirizados se reuniram por volta das 7 horas da manhã. Eles cobram salários atrasados de setembro, outubro e novembro do ano passado. E fevereiro, março e abril deste ano. Além de vale-transporte e o ticket de alimentação. Maria é técnica de enfermagem. Morava de aluguel, mas teve que sair da sua residência por falta de pagamento. Atualmente, ela mora na casa pastoral de uma igreja e ainda precisa sustentar os 4 filhos. Eu estava devendo, né, esse aluguel, meu marido está desempregado e não tínhamos como pagar. Então cederam a casa pastoral da minha igreja para a gente morar. E porque simplesmente a gente não tinha como estar pagando aluguel. Cerca de 5 mil profissionais de 11 empresas terceirizadas que atendem 80% das unidades de saúde do estado estão sem receber. De acordo com o representante do sindicato, caso não haja um acordo com a categoria, será realizada uma assembleia para convocar uma greve geral. Se esse pagamento não sair, nós vamos sim fazer uma assembleia, chamar uma assembleia para deflagrar a greve, porque não tem mais como trabalhar, não tem mais condições. Os pacientes também estão sendo prejudicados. Na noite desta segunda-feira, pais de recém-nascidos da maternidade Balbina Mestrinho fizeram um abaixo-assinado pedindo solução
para que os filhos não fiquem sem o atendimento necessário. E ontem nós nos mobilizamos, fizemos um abaixo-assinado, está aqui o abaixo-assinado. Por quê? Porque os funcionários estão faltando, né? Esses funcionários estão faltando por falta de pagamento, tá? E assim, eu falo por mim. Minha bebê, ela sempre foi bem assistida, os técnicos de enfermagem, pelos enfermeiros, por toda a equipe, fono, fisioterapeuta. Só que as pessoas não têm condições de vir porque elas não estão sendo pagas. A sobrinha deste motorista deu entrada na maternidade de ontem à noite. A família ficou com medo porque os funcionários já estavam anunciando a paralisação das atividades. Nós chegamos aqui, né, trouxemos ela, né, e a gente estava com esse início de paralisação deles. Então nós ficamos ansiosos, né, ficamos de uma certa forma desesperados, né, porque eles ia prejudicar, no caso, o parto da minha sobrinha. Então a gente ficou com medo, né, desesperado. Em nota, a Secretaria de Saúde do Amazonas informou que os processos de pagamento das empresas estão em curso e a maioria já recebeu. Inclusive, os meses de fevereiro e março já foram pagos. Os demais estão pendentes por questões operacionais, mas a Suzan está fazendo um esforço para agilizar esses processos. Tem que entender direito, porque se foi pago fevereiro e março, estão reclamando 5 meses, inclusive alegando esses meses que, segundo a Suzan, foi informado que houve pagamento. Tem que chegar a um consenso e tem que pagar o mais rápido possível. Nós estamos falando de pais de família que precisam dos dinheiros, do dinheiro do aluguel, do dinheiro para comprar a comida, do dinheiro para poder comprar as coisas da escola, comprar os lanches dos filhos. Então não dá para brincar com o salário. Salário com salário não se brinca. 11 horas e 16 minutos, olha, tem um fórum permanente que entrou com uma ação civil pública contra a greve dos professores, que já dura 36 dias. Na ação, os conselheiros afirmam que a greve está suspensa por decisão judicial e que os professores devem voltar às aulas imediatamente. O Juliano Couto foi acompanhar direito essas informações e traz para a gente os detalhes. A gente está aqui em frente ao Tribunal de Justiça do Amazonas, onde os professores estão fazendo esse ato público devido à manifestação aí dos conselheiros tutelares, que alguns acabaram se posicionando contra a greve. A gente está aqui com a professora que também está participando desse movimento. Professora, hoje vocês resolveram fazer essa manifestação, inclusive até mesmo em determinados momentos, fechar aqui a André Araújo, né? Sim, hoje nós estamos aqui na frente ao Tribunal de Justiça do Amazonas para demonstrar toda a nossa indignação contra a decisão do desembargador Elcy Simões, que considerou a greve da educação ilegal. E nós sabemos que greve é um direito constitucional do trabalhador, portanto, nós estamos totalmente indignados e até revoltados por essa decisão que nós consideramos injusta. Agora, como é que fica a categoria? Hoje deve continuar com essa manifestação pela parte da manhã. A greve deve permanecer ainda com esse reposicionamento aí dos 15%? Sim, a greve ela continua até o momento em que o projeto de lei for votado na Assembleia Legislativa. Houve uma quebra do acordo, a mesa foi desfeita por conta do governador ter apresentado a mensagem governamental para a Alean sem antes ter discutido com os professores um acordo para ser votado. Então nós permanecemos em greve até que esse projeto de lei seja votado na Alean. As aulas elas não vão retornar, as aulas só retornarão depois que as assembleias dos sindicatos forem realizadas e deliberarem pelo retorno. Tá certo, professora. Obrigado. Olha só, vou voltar aí no estúdio com as imagens aqui dos professores em frente ao Tribunal de Justiça do Amazonas, onde eles estão fazendo esse ato desde as primeiras horas da manhã. A greve continua. Professor na rua, a greve continua. Minha gente, 36 dias já de greve e sem previsão nenhuma para retorno das atividades ou para um consenso, chegar a um acordo com os professores. Tá ficando pesado, viu? Vamos lá, você que está acompanhando aqui o nosso programa da comunidade. Quem vem agora aqui na tela do programa é o Emerson Santos, no Minuto Oferta. Isso mesmo, eu estou aqui na Zona Leste de Manaus, no Baratão da Carne.
barato mesmo pra você. Olha só, todo mundo comprando, aproveitando e economizando. E hoje é a terça da verdura, legumes e frutas pra você aproveitar e economizar. Agora atenção, muita atenção, senhoras e senhores. Olha o preço desse frango, hein? R$5,39. R$5,39 o quilo do frango pra você aproveitar e comprar hoje mesmo aqui no Baratão da Carne. R$5,39 esse frango pra você economizar. E olha, o atendimento aqui é com ele, viu? O Gilberto está aqui te esperando para você trazer toda a sua família, comprar e economizar em um só lugar, hein, Gilberto? Com certeza, o Barato da Carne virou uma expressão de supermercado na cidade de Manaus, né? Pelo conforto ao cliente, preços baixos e qualidade nos seus produtos. Terça da Verdura é sucesso, toda terça tem verdura de qualidade diretamente do produtor. E também temos a nossa peixaria, nosso açougue, que é 100% realidade e qualidade para o nosso cliente. Isso mesmo. Quanto é que está aí o óleo Concórdia? Quanto está hoje na promoção? Está R$3,49. R$3,49, é isso mesmo, R$3,49 para você aproveitar e economizar. Olha, a gente corre para cá e vem conferir também aí o festival de suíno que você vai encontrar aqui, ó. Bisteca, pernil, paleta, R$9,99. Tem um suíno para guisado aí, ó, de R$8,99. Olha essa belezura para você levar para sua casa, aproveitar e economizar. Por isso está todo mundo aqui, ó, comprando, economizando. Olha, dá vontade de fazer as compras, sabia? Porque o Baratão da Carne é barato mesmo, muitos produtos na super oferta e promoção, carrinho cheio, todo mundo comprando, aproveitando. Olha aí o carrinho cheio aí, ó, carrinho cheio, o frango tá barato, né? Tá barato mesmo, né? Qual o seu nome? Luísa. Dona Luísa, é isso aí, tá barato demais, Baratão da Carne. Márcia, vou levar uns frangos pra ti, viu? Pra gente fazer aquele, né? Aquele guisado de frango com batata é bom, não é? É, Márcia, contigo! Guisado de frango com batata e um cheiro verde, que tudo pra mim tem que ter cheiro verde, tudo sai com gosto de peixe lá na minha casa. 11 horas e 21 minutos, olha só, você sabe que a gente sempre recebe aqui a denúncia do nosso telespectador pelo nosso WhatsApp e a gente tá aqui é pra isso, pra poder receber a sua reclamação e fazer a sua reclamação nos órgãos públicos. Então a gente não fez diferente, lá no Parque das Laranjeiras nós recebemos uma denúncia justamente pra reclamar de uma rua que estava intrafegável, problema de infraestrutura. E aí o que a gente fez? Fez a reportagem, cobrou a Seminf e o que aconteceu? Adivinhem só? Vamos ver juntos. Patrícia de Paula que conta. Olá, Márcia. Estamos hoje aqui na Rua Marquês de Jerusalém, que fica entre o Parque das Laranjeiras e a comunidade Mundo Novo. E sabe por que estamos aqui, Márcia? Olha só, as pessoas entraram em contato com o nosso programa há um tempo e reclamaram que essa rua estava toda cheia de buracos. Inclusive, trazendo um problemaço aí para as pessoas que tinham que passar por aqui, que tinham que trafegar aqui na área, principalmente para quem passava aqui com carro. Era uma dificuldade daquelas. Aí você deve estar se perguntando aí, todo mundo que está assistindo o programa deve estar falando assim, mas como assim? Você estava cheio de buracos e por que agora essa rua está toda tapada, toda direitinho, foi feito todo o serviço aqui nessa rua? É porque depois que nós mostramos essa matéria no programa e entramos aí em contato também com o poder público, eles viram através do nosso programa, a rua foi toda reformada. Olha só, colocaram aqui um recapeamento em toda a rua, o que trouxe aí um benefício assim sem igual para os moradores dessa área. Inclusive, deixa eu conversar com um dos moradores aqui, porque aqui fazia mais de 10 anos que a rua estava completamente até destruída mesmo aqui no local, não é? Destruída, ficava difícil até do caminhão do lixo passar. Uhum. E a gente estava precisando dessa reforma, né? Porque a gente estava muito tempo cheio de buraco, eu até gastei vários esses sacos de cimento para tentar tapar a rua. E foi que agora eu quero agradecer o nome do programa que, e da infraestrutura que veio resolver nosso problema daqui de mais de 10 anos. Poxa, eu que agradeço a você, principalmente assim, por acreditar, né, por entender que esse programa é um programa que está sempre assim, ligado com a comunidade, é um programa que tem essa preocupação especial com toda a comunidade. Quero agradecer também a você por ter acreditado no programa e por toda a família que agora pode andar aqui tranquila na rua. Com certeza, obrigado. Agora deixa eu falar aqui com a Cris, também moradora aqui do bairro, que também participou de toda essa situação aqui na rua. Cris, olhar uma rua que estava antes daquele jeito, aquele tipo do antes e depois, é muito bonito de ver que foi um trabalho feito, que hoje beneficia
beneficia toda aqui a comunidade, né, Cris? Com certeza, né? Nós queremos agradecer, agradeço em nome da comunidade, como representante da comunidade Mundo Novo. É, realmente, os moradores fizeram um apelo e vocês vieram. Só tenho a agradecer a Secretaria de Obra, de obras que fizeram aqui o trabalho, um excelente trabalho. Só temos a agradecer mesmo a toda a equipe. Ok, muito obrigada. Então é isso, Márcia. Mostramos um problema, infelizmente hoje estamos mostrando a solução. A rua foi toda aí, teve todo esse recapeamento, todo esse serviço e hoje os moradores podem ficar assim. Deixa eu mostrar de novo, todo mundo sorrindo. Está todo mundo já assim hoje sorrindo, Márcia, porque a história que eles estão contando hoje é uma história diferente. É uma história de quem está feliz por ver que o direito, né, de ser cidadão da infraestrutura, esse direito não foi negado, eles têm esse direito e tiveram esse direito assim quando olham um trabalho feito como esse. Estão agradecidos ao programa Agora, TV em Tempo e a esse programa, né, Márcia, que tem esse respeito e que tem esse amor pela comunidade. É isso mesmo, Patrícia de Paula, é assim que funciona o negócio aqui. E a gente também fica sorrindo aqui do outro lado, porque ninguém gosta de ser só mensageiro da agonia, não. Porque pensa numa pessoa que dá notícia aqui, né? Notícia que a gente nem quer dar, mas tem que dar para poder alertar você que está aí do outro lado. Olha só, 11h25, uma família está pedindo ajuda para encontrar um jovem de 16 anos que está desaparecido desde a última quinta-feira. Segundo informações, ele teria saído para se encontrar com amigos na Avenida Itaúba e não foi mais visto. Quem traz os detalhes é o Luiz Rodrigues. É isso mesmo, Márcia. Agora nós estamos aqui para falar sobre uma história um pouco triste. O Paulo Vitor de Queiroz, de 16 anos de idade, saiu na última quinta-feira de casa, se despediu da filha pequena, se despediu da mulher também, ele que mora no Grande Vitória, e falou que iria lá para a Avenida Itaúba, na zona leste da cidade mesmo. Ele voltaria meio-dia da sexta-feira, só que a família até hoje está esperando o retorno. Não tem mais sinal, não conseguiram se comunicar com o Paulo. Agora os pais dele, que estão aqui com a gente, estão à procura. Estão pedindo ajuda da sociedade. Esse daqui é o Paulo Vitor. Esse aqui é o Paulo Vitor. Foi em direção à Avenida Itaúba, mas não retornou para casa. Agora nós vamos conversar com o pai dele aqui, que vai falar mais sobre a situação. O Paulo Vitor, em algum momento, quando se comunicou com vocês, ele se sentiu um pouco ansioso, estava um pouco preocupado, tinha inimigos? Como é que era? Sim, quando ele se despediu da filha, né, que ele estava na casa da sogra, ele esteve por volta de 10h50, esteve lá, se despediu da filha, disse que ia resolver umas coisas, ia se encontrar com os colegas nessa avenida, para lá próximo da Avenida Itaúba, e retornaria no dia seguinte. O Paulo Vitor, como é? Vocês conhecem os amigos dele, a amizade dele? Nós conhecemos quando ele ainda estudava no colégio próximo de casa. Ao sair, ele criou novas amizades, né? Foi para um colégio diferente, que foi no Zumbi. E aí ele criou novas amizades. Quem tem essas informações exatamente seria a sogra ou a filha, ou a esposa, né? Mas ele era um cara tranquilo, era um menino de bem, era um menino trabalhador, porque ele já construiu a família bem cedo, né? Então a responsabilidade foi passada bem cedo para ele. E como é que era o dia a dia do Paulo Vitor? Tranquilo, ele almoçou comigo na quinta, foi pro curso, tá fazendo curso na Embeleze, cabeleireiro, e almoçou e esteve lá conosco na nossa loja, e às 4 horas ele retornou. Foi quando ele retornou para casa, que eu deixei, né? E aí houve o retorno. Houve o retorno às 4h30, mais ou menos, 4h, 4h30, foi quando eu deixei no ônibus, que ele ia retornar para a casa da sogra. E de lá, teve às 10h30, e aí quando houve desaparecimento, até o momento. E qual é o número para o pessoal que está em casa, se vê o Paulo Vitor, que pode entrar em contato com vocês? Eu peço um apelo que se alguém souber notícias do meu filho, que entre em contato no número 98847-1240. Então é isso, Márcia, ó. Os pais tristes aqui, um coração totalmente machucado por conta desse sumiço do filho, né, que eles tanto amam. Então você que está em casa, que tiver alguma informação do Paulo Vitor, entre em contato com a família, entre em contato com a polícia, para que ele possa voltar para casa, voltar para os braços da família dele. Eu volto com você ao estúdio. 11 horas e 28 minutos, não tem dor maior para uma pessoa
ou para a mãe, ou para o pai, ou para um irmão, do que não saber o paradeiro do ente querido. Quando o ente desaparece e ninguém mais tem notícias dele, vai ficar aquele eterno vazio no coração, sem saber se está comendo, se o parente está bebendo, se está sendo torturado, se está bem, se está mal, ou se já morreu e não teve sequer um enterro digno. Quando um pai e uma mãe perdem um filho e enterram esse filho, fica a dor, mas fica a certeza de que se sabe o que aconteceu com o filho. Agora, não ter notícias do filho, 5 dias, olha, se você sabe o paradeiro desse menino, se ele mesmo está vendo aqui o programa, converse com seus pais, avise para seus pais, ligue para alguém. Não faça isso de causar uma dor dessa, uma dor imensa dessa nos pais, no pai e na mãe, que a gente está vendo que chega, estão condoídos. A mãe chega, nem consegue falar de tão preocupada e de tanta dor. 11 horas e 29 minutos, vamos agora falar de água? Presta atenção. Vamos trazer denúncia de falta de água. E a denúncia vem lá dos moradores do Santa Etelvina, na zona norte de Manaus. O seu Carleandro, que é uma das pessoas que conversou com a nossa equipe de reportagem, reclama na matéria que eles chegam a ficar 20 dias sem água. Você que está em casa, se imagine agora, olha, são 11 horas e 28 minutos, você está querendo fazer a comida, querendo lavar a louça, lavar as panelas, lavar a verdura para fazer o almoço, mas não tem água. E não acabou hoje, não. Já tem 20 dias que está sem água aí na sua casa. Essa é a agonia que passam os moradores lá do Santa Etelvina. A Bárbara Mitoso foi lá conferir e traz os detalhes para a gente. Márcia, olha só, nós viemos até aqui no bairro Santa Etelvina, na zona norte de Manaus, no conjunto Deus é Fiel, no conjunto habitacional Deus é Fiel, para falar sobre a falta de água. Márcia, eles estão aqui, os moradores, indignados porque já há mais de 20 dias eles estão sem água para tomar banho, para lavar louça, para fazer comida. Então eles acabaram até tendo que tomar algumas providências, né, um plano B ali, e até pagar por balde de água. Márcia, é um absurdo isso, né? Estou aqui até com o seu Carleandro, que foi ele que fez a denúncia, né? Chamou o programa agora para poder ver se a água de Manaus possa fazer alguma coisa, tomar alguma providência, não é isso, seu Carleandro? É, bom, né? A gente recebeu a denúncia dos moradores que moram aqui, né? Através da nossa rádio, né? Santa Web, aqui no Santa Etelvina. Eles fizeram uma manifestação, foi sábado a manifestação, fizeram aqui na avenida, né? Fizeram uma grande manifestação com a falta de água. E o que, que aconteceu? Depois da manifestação, a água retornou um pouco, aí depois não está retornando mais. As contas, inclusive tem um morador aqui que vai me entregar uma, chega a conta todos os dias, como você vê, e ele paga, mas a água que é boa na torneira não chega. Então tem um morador aqui que fez por livre e espontânea vontade uma ligação clandestina, como você vê, com uma mangueira somente para abastecer as casas de toda a vizinhança, né? E o fato mais importante que para a gente analisar, que a Águas do Amazonas, que é uma nova empresa, ela está com um projeto aí zero dívida, né, para toda Manaus. Quer dizer, parcela até 120 vezes. Quer dizer, estou mais preocupado em receber do que solucionar os problemas da comunidade, que é a falta de água. Pois é, Márcia, olha aí, a conta chega, mas a água infelizmente não chega. E quando chega, não é daquela qualidade, né? Não tem aquela força para que eles possam lavar suas roupas, para que possam fazer sua comida, para que possam tomar banho, Márcia. É realmente assim revoltante, né, essa situação aí. A Águas de Manaus precisa olhar um pouco mais aqui, não só pelo conjunto habitacional Deus é Fiel, mas também todo o bairro de Santa Etelvina. Eu tô aqui com algumas moradoras, né, que vão falar um pouquinho também das suas indignações, não é isso? Como é seu nome? Elisângela. É, realmente é verdade, nós estamos há mais de um mês sem água, tivemos que fazer uma manifestação. Solicitamos a presença de um técnico aqui para que averiguasse onde está o problema e até agora nada. Há camaros, há pessoas doentes, há crianças, idosos. Então nós precisamos que a Manaus Águas faça alguma coisa, que mande um técnico, mande um engenheiro. Quem tem seu reservatório tem água, quem não tem? Né? Então nós precisamos que nesse momento a Manaus Água nos dê uma resposta. Temos aqui outros moradores que estão aqui com a conta de água, tem pessoas que pagam R$ 380, 180, chega até 400 para não ter água. Então nós precisamos de uma resposta.
Pois é, olha aí, mais uma vez as contas aqui, ó, na mão da moradora, né? Tudo paga, tudo direitinho, mas a água... 213 eu tenho que pagar. Eu não, meu pai, que eu moro com ele, ele tem uma conta de 213 reais para pagar. E isso é um absurdo, eu tô achando um absurdo porque estamos praticamente com um mês sem água. Fizemos uma manifestação, a gente teve outros pessoal da reportagem que vieram também, mas não resolveram. Estamos aqui, estamos sem água, tá difícil. Eu tenho dois filhos, às vezes eu tenho que estar na casa do vizinho pedindo água, porque às vezes nem, a gente está sem água, tá difícil. É complicado realmente para quem tem criança, principalmente, né? Como é que faz a comida, como é que lava a roupa, como é que a criança vai para a escola desse jeito, não é verdade? Isso é verdade. Então, nós pedimos encarecidamente que a Manaus Águas nos dê uma resposta. Mande, por gentileza, um técnico aqui na nossa comunidade. E veja, não só a nossa situação, mas como também o bairro de Santa Telvina, que está sem água. Então, nós precisamos dessa resposta. Então é isso, Márcia, olha só. E não é só aqui na Zona Norte, né? Na Zona Oeste também, segundo a própria Águas de Manaus, na verdade, vai ser interrompido aí o serviço hoje. E vão ficar aí por 12 horas sem água. E os bairros são Compensa 1, 2 e 3, Santo Agostinho, Vila Marinho, além do conjunto Xingu e do condomínio Vila Verde 1 e 2. O abastecimento vai ser interrompido aí a partir do meio-dia, Márcia, e a previsão são 12 horas para poder retornar aí a ter água na casa dessas pessoas. Então aí não é fácil, né, ficar sem água, Márcia. Essa é a indignação que a gente passa aí dos moradores para você. Voltamos com você. Não é fácil ficar sem água? Tem certeza, Bárbara? Tem certeza que não é fácil? Acho que é, viu? Segundo a Águas de Manaus, penso que seja fácil, sim, ficar sem água. Você não vai ter banheiro no chuveiro, tomar banho com o chuveiro lá, né? Jogando água em cima. Vai ter que tomar banho de cuia. Manu tá aqui fazendo gesto aqui. Vai tomar banho de cuia. Vai ter que ficar aquela panelinha de água ao lado ali da pia pra poder lavar a louça, lavar as verduras. É dureza, viu? Vai ficar escovando o dente com um copo d'água igual os americanos. Ah, eu sou chique? Não, não tenho água na torneira para poder escovar meu dente, né? Agora, a Águas de Manaus informou pra gente que foi localizado um vazamento na rede de distribuição que abastece a área, onde está localizada ali a Avenida 7 de Maio e que foi alvo da denúncia aqui que a Bárbara Mitoso foi lá realizar no Santa Telvina. Já foi realizada a manutenção e o abastecimento está normalizado, sendo assim necessária a verificação in loco na residência que esteja apresentando problemas. Nós ligamos hoje cedo para os moradores lá do Santa Telvina e os moradores informaram que o abastecimento de água não foi normalizado, coisa nenhuma. Eles ainda estão sem água nas torneiras. E aí, Águas de Manaus, cadê? Vai resolver como o problema dessas pessoas que vão continuar sem água nas torneiras? Cadê a água desse pessoal? Cadê? Eles pagam as taxas, eles pagam as contas de água direitinho e ficam sem o abastecimento de água? Bora, Ministério Público, bora! Se não tá fornecendo água, tem que dar desconto na taxa de consumo, tem que dar desconto ali na conta de água. Não dá pra ficar desse jeito, não dá pra ficar um serviço tão precário. É impossível a gente ver um serviço, uma concessão de serviço público tão precária quanto a Águas de Manaus. E hoje tem previsão de falta de água na zona leste da cidade, segundo informações da Águas de Manaus. É pra acabar. Zona Oeste, a direção tá me informando. É pra acabar, viu? Vai ter mais falta de água. O pessoal do Santa Telvina já tá sem água e o pessoal lá da Zona Oeste também vai ficar sem água. Fica ligado aí, viu, minha gente? Começa a encher o camburão. Enche lá a caixa d'água, as pets de 2 litros, vai enchendo aí porque vai faltar água, viu? 11 horas e 38 minutos, vem cá comigo que eu vou trazer uma boa notícia pra você, é o Emerson Santos no Minuto Oferta. Isso mesmo, Márcia, eu estou aqui, sabe onde? Shopping dos Pneus Multimarcas, aqui no centro da Zona Leste, aqui ó,
na Bola do Produtor, essa loja maravilhosa, magnífica, onde você vai encontrar grandes promoções, ofertas, aquilo que você precisa para o seu carro, você encontra em um só lugar. Pneus, promoções de pneus, você vai encontrar aqui pneu 13 a partir de R$ 129,00, pneu 14, R$ 139,00, pneu 15, R$ 159,00, pneu 17, R$ 199,00. Alinhamento e balanceamento para carro de passeio a partir de R$ 69,00. Essa é a promoção que você encontra no melhor lugar aqui no Shopping dos Pneus Multimarcas. Você fica, é claro, aqui ó, na nossa área VIP, né, aguardando enquanto seu carro é cuidado com toda a segurança e, é claro, com responsabilidade, porque aqui você sabe, né, não vende só pneu e não troca só óleo, como também tem outros serviços também, alinhamento 3D, balanceamento, desempenho de rodas, isso e muito mais para você, nosso telespectador do programa da comunidade. É por isso que o Minuto Oferta foi criado para isso, para te dar a oportunidade de economia e para você comprar e economizar. Só falta você aqui, facilidade no pagamento. Olha, tenho certeza absoluta que aqui o Shopping dos Pneus Multimarcas é o melhor lugar onde você vai encontrar grandes ofertas e promoções. O serviço que você precisa para o seu carro, você encontra aqui em um só lugar. Shopping dos Pneus Multimarcas aqui na Zona Leste de Manaus, na Bola da Feira do Produtor. Essa loja maceta, você vai encontrar grandes ofertas e promoções. Contigo, Márcia. Vivo. 11 horas e 40 minutos. Obrigada, Emerson Santos, por trazer mais uma super dica pra gente de oferta aqui no nosso Minuto Oferta. Olha só, vamos trazer informações de trânsito. Dois carros se chocaram na noite de ontem lá na Avenida Coronel Teixeira, na Zona Oeste de Manaus. A gente ainda não tem informações de quantas pessoas ficaram feridas, mas elas foram encaminhadas ao Hospital e Pronto-Socorro 28 de agosto. Ainda não foi respondido pra gente qual o estado de saúde, né, dessas pessoas, mas a gente vê que os carros se bateram ali, ó, de frente. Tinha gente ainda dentro do veículo quando foram socorridos, né? As pessoas começaram a ser socorridas. Mas olha aí esse acidente de trânsito. A gente parece que o carro saiu na contramão lá do outro lado e se beijou ali com outro. Eu não sei se foi esse carro branco que veio ali na contramão, se ele rodou na pista e acabou batendo de frente. Sei que é um carro, ele rodou, ele saiu da pista? O pessoal tá soltando aqui as hipóteses do acidente. Parece que esse carro branco saiu do outro lado da pista, perdeu o controle ali e atingiu o carro vermelho já na contramão do outro lado, viu? O fato é que a gente está vendo que foi um acidente que deixou um pouco de congestionamento lá na Coronel Teixeira, mas que eu não vejo muita gravidade, a não ser que alguém estivesse sem o cinto de segurança. Se tivesse o cinto de segurança, pode ter acontecido sim um acidente um pouco mais grave. Se segurou direitinho lá com o cinto, pode não ter ficado muita sequela. 11 horas e 41 minutos. Cadê essa sirene, Ricardo? Solta essa sirene. Felipe Leôncio, de 22 anos, só 22 anos, foi preso suspeito de roubar uma casa em 2015, no bairro Nova Cidade, na Zona Norte de Manaus. Quem conta essa história é a Meixa Piama. Pois é, o Felipe Leôncio de Souza, de 22 anos, foi preso por policiais do 4º Distrito Integrado de Polícia depois de um cumprimento de mandado de prisão contra ele. Ele é suspeito de assaltar, junto com mais 4 comparsas, em 2015, uma residência lá no bairro do Gilberto Mestrinho, na Zona Leste de Manaus. No dia do crime, Leôncio estava com mais 4 homens e eles invadiram essa residência, renderam a família e roubaram vários objetos da casa, incluindo o carro da família. O Leôncio já estava sendo procurado pela polícia desde 2015. Ele atuava ali na área da Zona Leste da capital. Agora ele ficou preso, está à disposição da justiça e deve ser encaminhado para um presídio da capital. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, May. 11 horas e 42 minutos. Quantos anos tinha Leôncio quando cometeu o assalto? 18. 18 anos, 18 anos só. De 18 anos até agora, Leôncio podia ter feito o quê? Podia ter concluído uma faculdade. De 18 anos até agora. Mas não, tá preso. E a gente segue com as notícias. Olha só essa história. Não sei o que é pior, você entrar numa casa e render uma família inteira pra roubá-la ou bater na mulher. O que é pior? Não tem pior, os dois são ruins, né? Um homem foi preso suspeito de agredir a própria esposa. Ela informou à polícia que foi agredida fisicamente e verbalmente pelo marido. Quem conta a história? Gabriela Moreno.
É isso mesmo, a polícia foi acionada por volta de 1h30 da tarde para a rua Abóbora do Mato, na comunidade Valparaíso, onde um homem estaria agredindo a própria esposa. A polícia foi até a casa do casal e a mulher informou que estava sofrendo agressões verbal e físicas. Ela teve vários socos e tapas no rosto. Este homem, identificado como Henrique Blayan Silva, de 22 anos, foi preso por violência doméstica e conduzido para o 13º Distrito Integrado de Polícia para os procedimentos cabíveis. Volto com você ao estúdio. Obrigada, Gabriela Moreno. Um homem que bate numa mulher, um homem que tem uma autoestima jogada no chão, arrastada no chão, igual barata. Um homem que bate numa mulher vai bater de novo. Você que está em casa e se seu marido lhe agrediu, ou namorado, ou companheiro, o que quer que ele seja, o que quer que essa pessoa seja para você, deixa eu lhe dar uma má notícia. Ele vai agredir você de novo. E sabe por que eu digo isso para você que está do outro lado? Porque quando uma pessoa levanta a mão para outra, está na natureza dela. Se ela não está defendendo ninguém, não está defendendo um filho, não está defendendo uma mãe, um ente querido ou um inocente, ou seja, ela não teve um motivo nobre para bater em outra pessoa, ela só está batendo porque faz parte da natureza dela, ela vai bater de novo. Então, se você está aí nesse seu círculo vicioso, porque demora 10 anos, segundo os estudos, para que uma mulher se livre de um homem agressor. 10 anos? Pelo menos use esses seus 10 anos para aprender uma arte marcial, para se defender dele. Ou para se defender de quem quer que seja. Vamos fazer igual esse grupo de mulher que eu vou trazer para você que está aqui do outro lado? Um grupo de mulheres que luta artes marciais e está contando os dias para um campeonato que vai ser realizado em junho. A competição é destinada só para elas e deve conter mais de 300 mulheres lutadoras participando. O Valdir Adriano conta para a gente os detalhes. No tatame, a cor predominante é o rosa. Por enquanto, é só o centro de treinamento, mas no dia da competição, o rosa é o que vai destacar a luta entre mulheres. É um evento que valoriza bastante as mulheres no tatame, como o próprio nome já diz. Né? Graças a Deus, a partir dos 3 anos de idade, nós já temos meninas lutando, né? O nosso campeonato de faixa branca a faixa preta, todas as categorias, idades e faixas, tanto no submisso como no jiu-jitsu. Larissa compete em duas modalidades, o jiu-jitsu e a luta livre. Aos 16 anos, ela já participou das duas edições do Mulheres no Tatame. E o esforço dela não para por aí. Ela vem todos os dias do Jorge Teixeira treinar na academia, que fica na zona sul de Manaus. Já ocorreu muitas das vezes vontade de desistir, mas meu pai e minha mãe sempre no pé. Já parei, voltei, parei de novo, mas já estou voltando de novo aí. Tem muito incentivo deles, não tem como ficar parada aí. Thaís também é veterana e esforçada. Assim como Larissa, ela também compete nas duas modalidades. Acabou de trazer uma medalha de prata de uma competição em São Paulo. Além de tudo isso, ainda é mãe de uma menina de 13 anos. Pra gente, mulher, né, a gente tem que conciliar tudo, trabalho, família e o nosso esporte, né? Eu tento conciliar um pouco de cada, né? Às vezes é difícil, né? Porque não dá tempo, né? O trabalho, às vezes a casa também, a família requer muito, né? Mas eu sempre tiro um tempo para competir, para estar treinando e assim vai. Essa é a terceira edição da competição e cada ano que passa o número de adeptas é maior. Uma prova clara de que lugar de mulher também é no tatame. O treino é árduo no cotidiano, mas em dias que antecedem a competição, os trabalhos são intensificados no tatame, mesmo entre as pequeninas. Esther já até sabe como vai vencer a rival. Que tipo de golpe tu gosta de dar para vencer no adversário? Da mata-leão. Já pega pesado assim? Com esse tamanho? Não. Mas dá para ganhar? Uhum. O Mulheres no Tatame 2019 vai acontecer no dia 2 de junho, na quadra do Instituto Federal do Amazonas, o IFAM, que fica no centro de Manaus. E as atletas que quiserem se inscrever ainda dá tempo, vai até o dia 27 deste mês. As inscrições podem ser feitas na sede da Federação Amazonense de Submission e Luta Livre Esportiva, no endereço que aparece no seu vídeo. Ô, Leão, não chora. Leão tá aqui lagrimando, gente. Thank you.
Só porque a criança diz, eu vou dar um mata-leão. Pessoal, todo mundo quer dar mata-leão em todo mundo. Calma, é só um golpe. Ninguém vai tirar a vida não, tá, meu filho? Tá bem? Tá ótimo, então. São 11 horas e 48 minutos. Deixa eu perguntar uma coisa pra você que tá do outro lado. Gente, olha só, atenção, cadê essa sirene, Ricardo? Não é a sirene da Rocan, não. Não tem a sirene de ambulância, não? O Ministério do Pokémon continua rolando aqui pela TV. Você já descobriu a quem pertence... Ah, agora tu quer fazer graça, né, Gisele? De quem é essa silhueta? De quem é essa sombra? De quem é essa aura prateada, brilhante, de azul com vermelho no fundo? Quem é essa pessoa? Algumas pessoas estão dizendo que é o... Hildo, não é o Hildo. Outras pessoas estão dizendo que é o Boto. Eu já disse que era o Boto, mas já descobri que não é o Boto. Outras pessoas estão dizendo que é o Valdir. Valdir, cadê você? Eu vim aqui só... Não é o Valdir Rocha também, não. Não é o Valdir Rocha. Quem será? Quem será que é essa pessoa dessa sombra, com esse chapéuzinho Panamá, todo bonitinho, fazendo posezinha de lado? Não sei. Vai lá no Facebook, vai lá no Instagram, vai lá nas nossas redes sociais... E mostra pra gente lá, faz seus arriscos lá, vai lá, arrisca quem é e diz. Quem acertar vai ganhar alguma coisa? Não, vai ganhar só muito obrigada e um beijo meu. Não! Beijo. Agora eu quero chamar o Emerson Santos e perguntar do Emerson Santos. Emerson Santos, você sabe de quem é essa silhueta, Emerson? Gisele, não vai não. É, Márcia, é o seguinte, não é eu, viu? Mas eu sei muito bem quem é, de quem se trata, viu? E você, telespectador do programa da Comunidade e da Nova TV em Tempo, corre lá no Instagram, nas redes sociais, diz assim, eu sei quem é, viu? É isso aí! E é o seguinte, Márcia, e você, Márcia, será que você sabe quem é? Aliás, a Márcia sabe quem é, né? Agora é o seguinte, gente, vamos falar de minuto oferta, de ofertas, promoções e novidades. Para você, telespectador, para você economizar. Eu continuo aqui, ó, no Shopping dos Pneus Multimarcas para te falar de uma promoção muito bacana. Olha esse espaço aqui para você trazer o seu carro, cuidar do seu carro. Olha, gente, manutenção é tudo, viu? Principalmente correr a dentada, né? Para você não ter aquele prejuízo no final. É o seguinte, deixa eu te falar aqui dessa promoção aqui, telespectador, que nós temos aqui a bateria LiA a partir de R$ 287,00, a base de troca, viu? R$ 287,00 a bateria LiA, você vai encontrar aqui também. Participa também dessa bateria de show de bola que você concorre aqui a televisores, camisetas e muita coisa bacana pra você. Agora é o seguinte, comprando aqui o óleo total, você ganha, olha só o que você ganha, olha aí, ó, seu filho quer, sua família quer, então vem aqui, compra o óleo total e você ganha na hora esse pote de pipoca dos Vingadores. Tudo isso você encontra além da troca do pneu, as promoções em pneus que você encontra aqui no Shopping dos Pneus Multimarcas, aqui na Grande Circular, no coração da Grande Circular aqui na Zona Leste de Manaus, você encontra também serviços. Eu sei que você precisa e tudo isso você vai encontrar em um só lugar. Olha, o preço campeão da cidade, só profissionais top para cuidar do seu carro. E eu tenho certeza absoluta que bons negócios você vai fazer aqui, ó, no Shopping dos Pneus Multimarcas. E a loja do Bandeirão, onde você vai, é claro, economizar e fazer todas as suas compras que você com certeza precisa em um só lugar. Agora você, telespectador do programa da Comunidade, nós vamos para o intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com o programa. Não sai daí não, fique aqui, aqui é muito melhor.